Relatos de eventos sobrenaturais em hospitais. Após o caso de um vídeo que mostra objetos se movimentando sozinhos na unidade de tratamento intensivo, UTI, do Hospital Regional de Iguatu, no interior do Ceará, seguidores do O Povo Online compartilharam mais relatos de situações sobrenaturais em hospitais. Não se esqueçam de deixar o seu like e se inscrever no canal. No Facebook, Lenice Ferreira afirmou que presenciou situações sobrenaturais quando trabalhava em unidade hospitalar. Segundo a seguidora, quando estava sozinha caminhando em um corredor, ouviu pisadas de salto alto do lado dela. Ela diz ainda que acordou em um dormitório com uma pessoa de branco sorrindo que desapareceu em seguida, mesmo com a porta fechada. Em outra situação, ouviu alguém trabalhando com ela no posto de enfermagem. Eu estava sozinha e ouvi barulho das embalagens se abrindo, lembrou. Jefferson Alves diz que ficou em uma UTI durante dias, com um idoso em coma internado ao lado. Às vezes eu percebia ele olhando para mim. Gente, era sinistro, comentou. Jane Ferreira afirma que são normais os fenômenos em hospitais. Ela acha que isso é muito sofrimento de pessoas que morrem sem aceitar. Para Jane, é importante fazer uma prece para os espíritos que estão nos hospitais. A internauta Márcia Elaine Silva afirma que a mãe foi internada em uma unidade hospitalar e que o quarto ficava bem perto de uma cozinha. Ela disse que as panelas batiam, como uma pessoa fechando a panela, e era uma batedeira horrível. Ela ficava pensando que o povo era louco, pois faziam comida à noite. Quando ela perguntou pela manhã, a técnica de enfermagem afirmou que todas as noites as pessoas escutavam esse barulho e que não era ação de uma pessoa viva. Jaqueline Souza disse que a mãe trabalhou durante 16 anos em uma unidade hospitalar e relatou sobre o dia de uma entrega de lanches. A moça internada e uma acompanhante estavam em um alvoroço. Ela chegou perto perguntando o que havia acontecido e a paciente afirmou que tirou uma foto para mandar aos familiares e que uma pessoa de bata, cabeça baixa e roupas ensanguentadas apareceu na fotografia. Depois que a profissional de saúde ouviu o caso, pediu para ver a fotografia e viu a imagem. As pessoas teriam ficado tão apavoradas que resolveram apagar as fotos. E você? O que acha sobre tudo isso? Deixe sua opinião nos comentários, sempre com respeito e educação.